Oi, Vitor, sim, minhas aulas mudam. Mas eu não tô aí com os óculos 4 e 1 a 5. As aras? As aulas. Show. As aulas. E a gente corrige. Gente, e muda os óculos 4 por outras. Os óculos 4 e mais um tóxico. Розглянь її спочатку. Ну, як тобі? Що? Як тобі? Вже все. Добре, мам.